Um agente tático de 45 anos foi ferido violentamente com marteladas na cabeça ao flagrar um ladrão tentando invadir uma residência localizada na rua Pioneiro João Nunes, no Jardim Paulista, em Maringá, próximo ao Contorno Norte. Segundo informações do agente, ele foi verificar uma situação quando deu de cara com o bandido. O trabalhador tentou imobilizá-lo até a chegada do apoio, mas não deu certo. O bandido estava com o martelo e desferiu vários golpes contra o trabalhador. Com a vítima ferida, o bandido tentou arrastá-la para um terreno vazio em frente à residência do crime. Mas, por sorte, um vizinho viu a situação e começou a gritar. Assustado, o elemento fugiu. Agora a Polícia Civil e a Polícia Militar estão no caso, atrás do bandido.